Bom dia, galera. Galera, estamos aqui na Toca da Oiticica mais uma vez. Fazendo um dia de camping aí, certo? Hoje não vou fazer fogueira com madeira. Trouxe o meu. Minha espiriteirazinha aí da. Que eu comprei no AliExpress há uns anos atrás, certo? Aqui é aquele tripé que nós fizemos semana passada. Hoje eu trouxe só poucos equipamentos hoje. Tipo um acampamento minimalista, muito chamado. Tá muito visado hoje os materiais minimalistas. E eu montei o meu aqui. Trouxe tudo dentro desse bornal aqui, ó. Esse bornalzinho aqui, ele tem 13 litros só. Muito bom esse bornal. E aqui, mais uma vez, né? Prestigiar aqui. Coloquei minha blusa aqui que tava ventando um pouco. Pra não apagar o fogo. Certo? Tá ali o fogo pegado, ó. O fogo do álcool, ele é. Mas dá pra ver aí, ó. Certo? Vou deixar aí, fazer o nosso. Nossa sopinha, né? E é isso aí, pessoal. Olha o tripé funcionando aí, hein? Galera, quero passar um bizu aqui, ó. Como é que você arma uma rede com uma corda só, certo? Muita gente não sabe. Aqui eu tenho minhas duas ancoragens aqui, ó. Que eu dei dois fiel. Volta do fiel, o famoso nó de porco, certo? Ó, fiel, nó de porco. Corda vem, deixa um corte aqui, ó. Um chicote, o corte, ou como vocês queiram. Um laço aqui alciado, meu Deus, como é que é o nome desse nó? Meu Deus. Daqui a pouco eu lembro. Vem a corda. Outro fiel, certo? Corda bem esticadinha. Eu tento sempre puxar ele pra lá. Pra lá, pra pegar bem a rocha. E você sabe que o fiel, quanto mais
Você tensiona, mas ele pega roxo, certo? E outra alça aqui, ó. Rapaz, agora me deu um branco, viu? Sabe como é o nome desse nó aqui? Acho que eu vou deixar aí anotado aí na descrição aí. Eu esqueci. Não sei se é uma azelha, não... Foda, né? Mas é isso mesmo. Aqui é uma rede, pessoal. É uma mini rede. Essa aqui é a famosa rede caminhoneiro. Essa rede, ela tem 2,20 por 1,40 de largura, certo? Você vê que o espinho dela aqui é bem pouquinho, ó. Uma rede 100% de algodão. Não é uma rede muito boa para acampamento, porque ela não gosta de umidade. Se pega água, agora, meu amigo, conforto tá aí, viu? Se você quiser falar em conforto, tá aí, certo? Hoje eu não vou usar cobertura. Não precisa, certo? Hoje o dia tá um pouco... tá legal, tá nublado, mas acredito que não vai chover. Beleza, meus irmãos? E vamos merendar agora. Ótima dica aí pra quem gosta de acampar, ó, esses macarrãozinhos, essas comidas Nutella. Aqui é a famosa comida Nutella. Bom demais, viu? Comida Nutella. Aqui é para quem gosta de comer Nutella aqui, ó. Então, pessoal, o vídeo hoje é para falar sobre o famoso batone, ou então Baton Wood, que simplesmente é um pedaço de tora de madeira para facilitar na hora de rachar lenço ou fazer algum trabalho com madeira, certo? Aqui é uma madeira de eucalipto. Eu vou usar ela para fazer um batone, como chama aqui no Brasil, certo? O famoso batone. Aqui, ó, vai ser o meu batone, certo? Eu vou fazer uma pegada nele aqui, ó, para ficar mais ou menos esse um palmo aqui de batedor e uma chave de empunhadura. Vou fazer um corte aqui arrodeando ele e depois vou entalhar a empunhadura. Pronto, pessoal, aqui, ó, eu já fiz o primeiro corte aqui, ó. Agora eu vou só bater com a facazinha, entalhando ele para fazer, concluir aqui a empunhadura, beleza?
a grande função hoje do batone. O batone é simplesmente, você quando no caso você quer fazer algum trabalho com facas e não tem facão para cortar uma lenha, fazer um, quebrar uma lenha grossa, você não vai pegar uma faca dessa e bater que ela é uma faca pequena, né? É uma faca que não dá uma dinâmica para você quebrar a lenha. Então o batone é muito usado para ajudar no quebramento de lenha, tipo isso aqui, ó. Eu pego a lenha aqui, ó, e vou cortando aqui, ó, com o batone, ó, certo? Sempre no ângulo de cima para baixo, um ângulo de 45 graus mais ou menos. Eu posso fazer também o ângulo de 45 subindo para cima, ó. Beleza? Deixa eu tirar aqui essa madeira aqui. Lembrando, gente, que faca não foi feita para bater, certo? Isso é só no caso de extrema urgência, se você não tem uma ferramenta para trabalho. Você usa o batone. É para você quebrar a lenha e serve também para você rachar a lenha no meio. Beleza, galera? Aqui é uma madeira aqui para entalha. Essa madeira aqui eu vou entalhar ela para fazer umas pranchas de para fogo por fricção, fogo primitivo. Eu vou usar a faca e o batone aqui para lascar ela no meio.
E aí galera, beleza? Só para mostrar aqui a situação que tá nosso riacho hoje, ó. Riachão secou. Logo logo isso aqui, ó, essa primeira chuvada. Isso aqui, ó, tudo tá seco. Na hora que der as primeiras chuvadas, isso aqui se desmantela em água. Beleza, galera? Valeu, meus amigos. Galera, essa madeira aqui, ó, é uma madeira branca, certo? Da Uitzica. Eu vou acender uma brasa aqui. Ótimo para transporte de fogo também, ó. Ótima dica aí também, ó. Vou colocar ela aqui dentro aqui, ó. Ver se eu consigo acender ela aqui. Tá vendo aí, pessoal? Valeu, galera.